ali é na boca da barra, galera. Jampijiga, hein? Já fiz a montagem. Botei aquela isca matadora. Grouper. Rosa com prata. Forte hook. Bem bonito. Agora é só fazer o trabalho. Top, hein? Picudinha. Aí, galera. Brincadeira, é o Bruno. Aí, eu peguei. Pera até. É aí, ó. Saltou de novo. Ih, saltou não. Aí, companheiro. Aí, aí, cara. Aí, saltou. Pô, jumento, hein? Ih, saltou, Valentim. Enorme, Valentim. Caraca, cara. Fazer com esse peixe, Valentim? Ih, de novo! Não, se pode, você tem que mandar, Valentim. Oh!
cansada pra caraca, meu irmão. Depois eu vou até parando de pular.